Primeiro-ministro Kairala Sanana Guzmán Hateten e a tempo se colhe a liderança da Polícia Nacional Timor-Leste. No falente Força Defesa Timor-Leste, o identifica membros iranianos e envolve a grupo arte marcial no ritual, atual juramento e a loram ron recival o fula novembro, loram proclamação independência. O sai o grupo refere, tamba PNTL, no FFDTL, ni aknar, makato assegura estabilidade ba sociedade, o defende o povo no nação. Ita sei, colina Fátima Malo, comandante em colina Fátima Malo, e a força de nós, a segunda Rom, comandante FFDTL, para identificar, loja de castiga, identifica a polícia do tudo. FFDTL do tudo não é pertence, vá grupos artes marciais, em 28 de novembro, né? Há o juramento, a tu sai com o si, também a tu defende o povo. Polícia a defende o povo. É verdadeira a defende Raidane. Meduni, lá autoriza-te. Você, polícia, é verdadeira a tuita. Se o governo atuir, meus irene, lá os atuhalo castigo ba membro sira, nebe envolve ia grupo arte marcial, mas be atu contribui ba comunidade ne mori sakmate. Te identifica lá os atu castiga. Identifica-te, PCAT, Bacoema. Pestinema, Magba, Carnea. Colimão do Ribo, Honra Ema. Se ia cara e polícia ia Colimão do Ribo, Magba, Carnea, se não vá. Não é para ir começar tudo na cadeia. E cara, estabilidade. Arte, arte. Arte nem te vai ao não é assim. Me dune, a usa desculpa. Mas de ela vai e a Viqueque, a torcida, tomata o grupo Rune, o de polícia comunitária colhe o grupo Rune e a favorita e me. A meter na CCC em Bacmala, a Cari. E a Bocalmos, o Subacira, o comandante, Rotan, Cecilu, Batão e a Fátim Rune, a Cira. Para a mão da dia, vou lucir muito com a linha dela. Lá que eu vou te dar acontecer, vou colher. Ameaça malu para levar. E avisa que elas, vou ter uma acontece e me amecar tudo com a cadeia. E eu se mandei a nave até na cadeia e me cair no balão. Balão mata de ona. Até a cira da carne, que nem mais envolvido tudo. Nem vê. Avisa, e me forçai, avisa para chefes, sira, chefes, que burro não são nem ao latino, artes marciais, o tudo. Prepara a cebola, sira, o tudo. A tua responsabilidade para sira. A noura em saída, mas a noura em estrago, faz trabalho, sira. Nessa arte de mané. E avisa para sira, tem a la simona, baco mal no bico, ou mal no bico, se não está uma, você não é tudo. Antes ne oitavo governo reativa arte marcial no arte ritual e a fulan fevereiro tinang riuroronulu, no mos fo subsidio, tamba hi intenção a tu reconhece artes marciais anesan desporto. Mai be desde fulan setembro tinang kotuk, mos o conflito entre grupo arte marcial e dili, no mos i a municipio seluk, ho di provoca disturbio i a ordem pública. Harahun emanesasan no resulta jovem idamate. Luciano Amaral, Dilma Suzeti, ZMN.